Então, pessoal, eu estou aqui hoje na cidade de Paulo dos Ferros. Daqui a pouquinho o nosso presidente estará conosco aqui. Hoje a assinatura da ordem de serviço do ramal do Apodi, uma obra que vai trazer segurança hídrica aqui, né, para várias cidades aqui do Rio Grande do Norte, da Paraíba e também do Ceará. A água para mais de 750 mil pessoas nesses três estados. Então, o pessoal já está começando a chegar aqui, a população. Essa parte aqui é a parte dos convidados, ó. Então agora é 1h49, 13 horas e 49 minutos. O presidente vai estar chegando aqui lá para as 2 horas da tarde. Então, já está começando a se organizar, ó. Lá fora está lotado para o pessoal entrar. Olha lá, ó. Olha a multidão para entrar ainda. Então, imagens aqui exclusivas do canal. Você que está chegando pela primeira vez, seja bem-vindo, se inscreve no canal, deixa teu like e compartilha nas tuas redes sociais, tá bom? Assim que o presidente estiver aqui, nós faremos transmissão ao vivo para vocês, tá bom, pessoal? Então, nós estamos juntos e misturados aí. Um abraço para todos os patriotas do Brasil.